aqui, dois elementos complementares se fundem com facilidade: terra e água, a taurina e o escorpião. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 95%. A terra é uma base sólida e estável para a água. A água se funde com a terra, é absorvida por ela. Eis aqui a fusão de dois elementos divinamente lindos e férteis. A taurina e o escorpiano representam a polaridade mais sensual e sexual de todo o zodíaco. A compatibilidade entre a taurina e o escorpiano é exageradamente alta. Como todos os signos opostos, touro e escorpião podem ser loucamente atraídos um pelo outro, mais ainda por causa da natureza sexual de ambos. Eis aqui a representação do contato básico entre os planetas sexuais, Vênus e Marte, sendo dos reinos físico e emocional, como um signo de terra e água. A intimidade aqui flui de forma instantânea e enigmática. Touro rege os cinco sentidos, prazeres sensoriais, os prazeres físicos. E escorpião rege as emoções mais profundas e os órgãos sexuais. A taurina e o escorpiano são capazes de uma conexão emocional e sexual tão profunda a ponto de nenhum outro signo do zodíaco ser capaz de alcançar. O sexo entre a taurina e o escorpiano pode ser exageradamente intenso e insaciável. Eis aqui a representação da fome com a vontade de comer. Um detalhe importante é que esta fusão traz consigo todos os problemas emocionais não resolvidos como bagagem em seus encontros sexuais. A emoção será a única coisa que restará, e o sexo será uma maneira de se conectar e não um meio de satisfação pessoal. O mais incrível é que isso pode se tornar uma obsessão e até um vício. Mas quem abriria mão da oportunidade de uma intimidade tão profunda? Quem? Eles são o significado de um relacionamento profundamente íntimo e uma vida sexual muito rica. Desde que escorpião seja terno o suficiente e a taurina esteja pronta para experimentar. Confiança, 80%. O escorpiano raramente confia em alguém além de si mesmo incondicionalmente. E em um relacionamento com uma taurina, ele construirá a sensação de segurança que tanto precisa. Não que o escorpiano seja inseguro, mas sua natureza emocional profunda os faz questionar os motivos de todos com cautela para não se machucar. Pois ele sabe o quão cruel podem ser com ele, e para evitar o quão cruel ele poderia ser. Aqui existe uma linha tênue entre duas possibilidades em um relacionamento de uma taurina com um escorpião. A primeira é a desconfiança do escorpiano se a taurina se fechar demais, ficar inacessível e muito quieta, o que despertaria a desconfiança do escorpiano, fazendo com que ele começasse com uma linha de interrogatórios obsessivos, o que de imediato prejudicaria a confiança nela. A segunda opção seria a taurina estar aberta o suficiente para compartilhar o que o escorpiano precisa ouvir. Se eles conseguirem encontrar esse bom equilíbrio, não deverão ter problemas. À medida que se tornam cada vez mais íntimos, a taurina se sentirá segura o suficiente para compartilhar tudo o que o escorpiano quiser saber. E ele perceberá que sua venusiana continuará firme, estável e segura, para que ele possa ancorar sua confiança nela. Ainda assim, ele vai querer saber todos os passos da taurina. E até aí, tudo bem, pois a taurina usualmente não se importa em dizer. Ela também pode querer saber tudo
sobre o que o escorpiano vai fazer. No entanto, nem sempre o escorpiano se sentirá tão à vontade para contar. E isso pode suscitar algum desconforto para a taurina, já que ela fala tudo para ele, mas ele parece querer esconder alguma coisa. Esta é, sem dúvida, uma das combinações mais perigosas de todas. Isso porque, se der errado, as consequências jamais serão esquecidas. E talvez as feridas jamais serão curadas por completo. Mas, se der certo, eles têm o potencial de ser o casal perfeito, o mais intenso, apaixonado e interconectado de todo o zodíaco. Intelecto e comunicação, 75%. Cada pensamento, cada sentimento, cada emoção pode se converter em palavras que serão processadas com a máxima atenção por parte de ambos. A comunicação entre a taurina e o escorpiano pode se dar a nível telepático, tamanha força de completude e ressonância. Como todos os signos opostos, eles parecem completamente diferentes e como se não tivessem nada em comum. Ainda assim, devemos ter em mente que os signos opostos se complementam perfeitamente e sua comunicação deve ser emocionante, desafiadora e algo para desfrutar se ambos estiverem confiantes o suficiente. Embora Escorpião se aprofunde em todas as coisas com as quais a taurina pode parecer não se importar, ele pode ficar muito surpreso ao descobrir que por trás da natureza terna e viva da taurina há uma profunda compreensão de tudo o que acontece naturalmente, por mais sombrio que possa parecer. Em troca, o escorpiano mostrará à taurina o valor da vida de sua perspectiva. A taurina pode achar incrível como o escorpião, um signo de morte e destruição, pode entender a profundidade da vida e da emoção melhor do que qualquer outro signo do zodíaco. Emoções, 99%. Não há melhor personificação de Hades e Perséfone, o deus do submundo na Grécia Antiga e a filha raptada de Deméter, a deusa das estações. Uma ideia de amor imortal. As emoções aqui vão do 8 ao 80, tanto em Touro quanto em Escorpião. Essa conexão emocional é realmente digna dos deuses. Esses dois não representam apenas o eixo das dignidades especiais da Lua, que fica exaltada em Touro e queda em Escorpião, mas também Vênus, como regente de Touro e exílio em Escorpião. Justamente os dois planetas que falam sobre nossos valores e nossas emoções. Valores, 99%. A taurina e o escorpiano valorizam a vida e o amor de uma forma que nenhum outro signo entenderia. A profundidade de seu sistema de crenças vai até o núcleo do planeta Terra. E se eles começarem seu relacionamento na mesma página, ou seja, com o mesmo ideal e propósito, isso pode mantê-los unidos por muitos anos. Embora suas perspectivas sejam diferentes, quando se trata de valores materiais e emocionais, seu núcleo é o mesmo e todo o resto pode ser ajustado. Atividades compartilhadas, 85%. A maioria das taurinas e dos escorpianos tendem a compartilhar o que a maioria das pessoas acham prazeroso e normal, como atividades rotineiras, comuns para todos nós. Aliás, é bom lembrarmos que a terra e a água representam a prisão na horizontalidade. Portanto, representam o nível de consciência da massa, da maioria das pessoas na terra. Salve exceções, aqueles que já despertaram para uma realidade maior, uma realidade espiritual, como o autoconhecimento.
De todas as atividades possíveis, eles compartilharão principalmente as experiências sexuais e todas as experiências de prazer físico. Ambos vão gostar de descobrir até onde seu desejo sexual pode levá-los, e isso os manterá ocupados a maior parte do tempo. Resumo: 89%. Touro e Escorpião são signos do prazer físico mais profundo, cada um à sua maneira. Somente a taurina e um escorpiano sabem o real significado de uma atração platônica incontrolável. É muito provável que eles construam sua vida sexual ao ponto em que nenhum outro parceiro do zodíaco seja capaz de correspondê-los à altura. Isso pode levá-los a um relacionamento possessivo e sem saída. Embora eles provavelmente não queiram sair, mesmo que possam. Toda a experiência pode ser muito sombria para a taurina, especialmente se sua fidelidade for desafiada, colocada à prova pelo caráter de Escorpião. A taurina e o escorpiano podem ser a conexão perfeita entre sexo e emoção, aquela que todos nós desejamos.